¿Ya lo tenemos? Sí. Estamos con Sichero Melo para que nos cuente un poco de lo que es el Felipe presente. Melo. No, Sichero, un periodista conocido Melo. De Brasil. ¿Qué? Que nos va a graficar Felipe. Un poco lo que es el presente no es Felipe, de Fluminense. A ver si lo recibimos. Sichero, ¿está bien cómo estamos mencionando el nombre? ¿Cómo se pronuncia su nombre? Sichero Melo. Sichero Melo, ¿es? Sichero Melo. Bienvenido a Desmarcados. Como Melo. Vamos a ver lo que pueda proponer, obviamente, Fluminense en ese primer partido contra Alianza. Acá se espera con ilusión por lo que pueda pasar. Creo que Fluminense es el último campeón, es el vigente campeón. ¿Qué nos podemos esperar de ese primer capítulo de Copa Libertadores? Gracias por estar con nosotros. Un gran saludo para usted, Mauricio, para Mauro, Henry, Andrés, Jesús y Darinka. Y para todos de Lima y del país de Perú. O que Fluminense está pensando? O time vem de dois títulos muito importantes. La Libertadores da América, diante de Boca Juniors da Argentina, ano passado. E agora, esse ano, em início, la Copa Sul-Americana, diante de LDU de Equador. Ambas finais em Maracanã. E Fluminense obteve dois títulos inéditos desde sua história. Agora a Fluminense quer voos mais altos, como o bicampeonato de la Libertadores da América, só que há um problema muito grande nesse momento. O Fluminense foi eliminado de la semifinal do campeonato local estadual de Rio de Janeiro para Flamengo e está parado já há um bom tempo, se preparando para esta estreia em Grupo A de la Libertadores da América, diante de Alianza Lima em na próxima, como se diz aqui, quarta-feira, dia 3, aí em Lima, no Peru. Só que o técnico, o treinador, Fernando Diniz, que hoje está completando, cumprindo, como se diz aí, anos, claro. 50 anos de vida. Sim. E tem muitos problemas. Dois jogadores estão suspensos e não poderão participar desta partida. São dois reservas, mas importantes. Um deles é o herói de la Libertadores da América, o atacante John Delantero, John Kennedy. Foi expulso em jogo de la Recopa e tem que cumprir a hora em la Libertadores. E o outro é o lateral esquerdo, Diogo Barbosa, que é reserva de Marcelo, mas tem atuado muito, porque Marcelo não consegue atuar em todos os jogos por causa de sua condição física. E o Fluminense tem muitos jogadores lesionados, que não se sabe se Diniz poderá contar com eles no primeiro jogo. Um deles, muito importante, artilheiro da Libertadores da América, o argentino Germán Cano, está se recuperando de uma lesão e todos acham que não estará 100%. O Fluminense ainda tem outros problemas, como o lateral direito titular Samuel Xavier, o zagueiro reserva Marlon, Keno, atacante muito, muito importante também, está fora do jogo com uma contusão em no tornozelo esquerdo, como se diz aí em Peru. Tobillo esquerdo. Isto. E ainda tiene Paulo Henrique Ganso, que é titular, jogador muito importante com uma lesão na panturrilha direita. Então, são muitos os problemas que o Fluminense tem, Fernando Diniz, para este primeiro juego aí em Peru. El hincha de Alianza se pregunta, evidentemente, por Cano. Sabemos lo que da, Cano goleador de la goleador. Copa de Libertadores, ¿verdad? Sí. Futbolista espectacular. Muy difícil que llegue, Cano. Muy difícil que llegue al partido en cancha de Alianza. No, o Cano está se recuperando. Tiene una posibilidad de estar en campo. Quem já está fora são os dois suspensos, John Kennedy e Diogo Barbosa. Keno também já está fora da partida. E os outros todos são dúvidas. Todos são pontos de interrogação, como se diz aqui. Samuel Xavier, Paulo Henrique Ganso e Keno. Também Douglas Costa. Esse tem grandes possibilidades de atuar no lugar de Keno. Douglas Costa é um jogador importante, que já jogou Copa do Mundo pela seleção brasileira, já jogou na Europa, por Bayern de Munique, já jogou pela Juventus da Itália, um jogador
que chegou a hora esse ano para o Fluminense e foi muito bem na final da Recopa Sul-Americana. Estava lesionado, mas já está recuperado e tem grande chance de começar jugando aí em Lima. Complicadito, ¿no? Douglas Costa, tremendo futbolista, o sea, va a ser una amenaza constante para el defensa que esté sí, por ese lado. Sí, Cícero, buenas noches. La pregunta viene en relación a cómo se ve en Brasil y directamente desde Fluminense el grupo que le ha tocado en la Copa y el tema de ganar puntos de visitante. ¿Va a cambiar mucho lo que Fluminense hace de local y de visitante ahora cuando le toque llegar a Lima? En los sorteos que aconteceron en Luque, en Paraguay, los grupos de Libertadores de América, en Fluminense todos ficaram satisfeitos con el grupo que coube ao Fluminense. Alianza Lima, Colo-Colo do Chile y Cerro Porteño do Paraguay. Todos clubes tradicionales em seus países, mas o principal é que a logística do Fluminense vai ser uma logística boa, porque nenhum desses clubes em que caíram no grupo A de Fluminense, o Fluminense terá que jogar em La Altitude. Aqui em Brasil, um verdadeiro fantasma é quando um time tem que jogar em Quito, em algumas cidades de Colômbia. Altitude é o grande fantasma para brasileiros. E nesse grupo A não tiene altitudes e o Fluminense vai encontrar, vai jogar a nível de mar e vai tentar conseguir vitórias e empates fora de casa, mas os dirigentes, os jogadores, o técnico Fernando Diniz, todos gostaram do grupo de Fluminense. ¿Ve, Cícero, a Fluminense repitiendo el título, repitiendo la corona, volviendo a ser campeón? ¿Tiene todos los créditos para poder hacerlo? Sigue la emoción por la Liga 1 Te Apuesto y celebra el regreso de la selección. Por eso extendemos ganancia adicional. Juega en teapuesto.pe y gana hasta el 100% más. Participa en las cuotas desde 1.40. Regístrate, juega y gana con Te Apuesto. Tu pasión en todo lugar. Sí, con certeza. El equipo de Fluminense es um time atualmente sob comando de Fernando Diniz, que estuvo em la seleção brasileira, já não está mais, agora é Dorival Júnior. Ele apenas estava como interino até que Carlo Ancelotti de Real Madrid assumisse em julho em la Copa América. Acontece que Carlo Ancelotti preferiu ficar em Real Madrid e la direção de la CBF houve por bem não manter Fernando Diniz e chamar Dorival Júnior. Até porque a seleção brasileira não faz uma boa campanha em las eliminatórias da Copa do Mundo. Está em sexto lugar atualmente. Então a CBF preferiu afastar Fernando Diniz. E ele agora está com a cabeça apenas em Fluminense. Mas o Fluminense tem um time com um estilo próprio. É o único time em Brasil, talvez na América do Sul, que tem um estilo o tempo todo com a posse de bola. A posse de bola já sai desde da linha de fundo, quando o goleiro sai rugando. Os hinchas de Fluminense ficam preocupados, porque eles saem rugando dentro da grande área, correndo sérios perigos, mas é o jeito, o modo de jogar de Fernando Diniz, e ele não abre mão desse estilo. Mas no Brasil, todos acham que o Fluminense tem muitas condições de brigar pelo bicampeonato da Libertadores da América. Llegó el momento de nuestros amigos de Cabify al programa, la app más segura y confiable para moverse por la ciudad con los mejores conductores, quienes cumplen con rigurosos estándares de seguridad y calidad en el servicio. Además, todas sus rutas están monitoreadas en tiempo real para brindarte la tranquilidad que mereces al viajar. Descárgate la app y viaja seguro en Cabify. Excelente, Cícero. Gracias por tu tiempo, gracias por graficarnos un poco lo que es Fluminense. Vamos a ver qué pasa en el primer partido de Copa y seguramente estamos en contacto en otro momento. Gracias por estar con nosotros en Desmarcados. Gracias. Gracias. Gracias a ustedes. Un gran saludo para todos ahí en Perú, para todos ustedes. Y torcendo acá que Alianza Lima faça também uma grande participação neste grupo A da Libertadores da América, que aqui em Brasil você gosta muito do futebol peruano. Listo, gracias. Abrazo, gracias. Bueno, clarito con el reporte, Cícero. ¿No? Sí, claro. Muy bien, Cícero.
¿Cuál es el signo no forzante? Traduce ahora, hermano. No, la gente claro, se entendía. Andrés dijo que iba a traducir. No, claro. No, sí, sí se entiende, sí se entiende lo que habló. Sí, sí. Obvio, sí, obvio. Obvio. El time. Que algunos están lesionados y todo eso, ¿no?